Before you watch this video, don't forget to like and subscribe to Social Media Hegemon TV, and do not forget to press the notification button and to get more information. Vasina Pfizer se to ihe Timor Leste ihe Setembru tinane. Representante e porta-voz Comissão Interministerial Vacina contra Covid-19, Santina Gomes Ateten, e a Fulan Setembro Tinané, Vacina Pfizer Setoia Timor-Leste, nebe inicialmente, mai husi alocação facilidade Covaxnian no retam fundo husi Governo Austrália. Santina Gomes explica Ministério de Saúde e Serviço Ramuto com a Organização de Saúde Mundial, UNICEF, no parceiro Desenvolvimento Humano, planeia o NATO introduz vacina Pfizer balabarek sira entre idade tinan sanulo resten lua to tinan sanulo resten hitu. UNICEF só sa una zeleira ho temperatura ultra malirin barmazen central vacina nia iha sames, no UNICEF mo se suporta Ministério de Saúde ato só sa zeleira barmazen sira iha regional, tama vacina precisa temperatura menos o sigrau Celsius hitu nulo. Sobre a questão da lei, Ministério de Saúde ne canar duni ato halo socialização na fatem, para ver se bela encoraja a população sira ato belsimo vacina. Tama vacina importante, para anesto intercolia para proteger tenean proteger comunidade proteger tene família cada que tras cima vacina automaticamente ite risco bot atu kona COVID-19 e bele acontece de bele salva tene vida tamba ve hira vacina automaticamente proteger tenean walaupun asa meskansa moras kona itamos bele la grave. Tohin loron total e manain rihun atus tolu walu nulu resing maksimu ona vacina doze dahulu, no sida daun nebe simu vacina doze da ruak hamutuk rihun atus ida walu nulu resing, nune persentazen vacina ia teritorio nasional atinze ona porcento 50,5. Timor-Leste mo simu ona vacina hamutuk doze tokong ida husinasan doador sira. Efizenia Babo, Lamberto da Silva, ZMN.